ano consecutivo, a Associação Cultural, Desportiva e Recreativa Santo Onofre Monte Olivete organiza a festa Bom Verão. Os dias escolhidos foram o 14 e 15 de Abril. E a TV Caldas vai passar uma tarde animada. Então, Sr. Pina, mais um ano, mais uma festa de Bom Verão. Sim, mais um ano, mais uma festa de Bom Verão. O tempo não é no Bom Verão, mas no Bom Inverno, mas fazemos o Bom Verão à mesma, que é nesse sentido que estamos a organizar esta festa. E qual é que é o objetivo destas festas? O objetivo destas festas, desta parte, é a nossa sede. Neste momento já temos o terreno, a Câmara já nos fez a cedência do terreno, estamos só agora à espera da escritura, já temos o projeto de arquitetura aprovado e depois de iniciar a obra o mais breve possível, para que nesse espaço teremos outras condições, não temos aqui, fazer estes eventos, organizar outras festas, um bocadinho melhor do que o espaço que temos aqui neste bocadinho. Também ia juntar as pessoas para um convívio. Este fim de semana, 14 e 15 de Abril, organizaram, portanto, uma festa, concertos. Sim, ontem tivemos aqui um organista, o Sr. Seferino. Hoje temos o grupo Contacto, que vai animar agora assim ao almoço até que as pessoas queiram, às 2 da manhã, 3, depois as pessoas é que sabem. E daqui agora é o almoço, aqui para mim às 5h30 vamos dar um lanchinho. São pessoas novas como eu e tem que se alimentar um bocadito, então mas a parte principal é o convívio que nós temos entre as pessoas, que se logo há pessoas aqui de Bom Barral e que vêm aqui, que já nos conhecem e que nos logo à nossa festa para almoçar connosco. Mas qualquer pessoa pode se inscrever para participar neste almoço convívio? Sim, este almoço tinha quantia 10 euros por cada pessoa, incluindo o lanche. As pessoas inscreviam-se, havia nos papéis os contactos dos telefones. E há grupos que nós já temos, que, por exemplo, temos um grupo da Plumofre, que são cerca de 30, que vêm cá todos os eventos, eles estão cá a almoçar connosco e vêm-nos sempre dar essa visita. Apesar de ser uma festa de verão um pouco molhada, a animação não vai faltar? Sim, a animação não pode faltar, isso. Mas fazia a festa, quer dizer, isto tem que ser aqui um bocadinho, essas pessoas dançam, eu às vezes interrogo como é que eles conseguem dançar, é que eles não param, andam a tarde toda a dançar. Você não tem a oportunidade de ver e de decidir à dança dele. E é com um pezinho de dança que a tarde promete aquecer e fazer justo a festa. Bom verão! Viva as mulheres, viva as mulheres.